No primeiro final de semana do inverno, o frio e a forte neblina tomaram conta da Serra Gaúcha. Os hotéis ficaram lotados de turistas. Muito bem agasalhados, eles estranham a baixa temperatura. Este comerciante veio da Bahia conhecer as paisagens de Gramado e Canela, mas não se assusta com o contraste do clima. Eu nunca peguei um frio tamanho como esse, mas é gostoso, é um clima gostoso. Temperaturas baixas na serra significam possibilidade de neve. Pelo menos, é o que esperam esses turistas, que vieram de vários lugares do país. Só ver neve pela televisão, em filme, né? A gente está louco para sentir a sensação da neve, que tanto falam de Canela. Mas quem veio à serra atrás dos tradicionais bonecos de neve, encontrou pela frente a alegria e as cores de um desfile bem diferente. É o 9º Teatro dos Bonecos, que acontece todo ano aqui, em Canela. São 14 grupos brasileiros e 10 estrangeiros, que mostram a sua arte e transformam as ruas da cidade. Tem bruxa, caipira, fantoche e muitos bonecos.